Este é um trabalho que nós poderíamos considerar pré-matrimonial, como uma preparação nupcial que nós vamos fazer. Só que essas palavras, matrimônio e núpcias, espiritualmente, elas não têm a mesma conotação que elas têm humanamente. Então, quando nós vamos trabalhar na preparação das nossas núpcias, nós vamos fazer uma harmonia, nós vamos fazer um alinhamento entre os nossos três corpos, o corpo físico, o corpo emocional e o corpo mental. Então, quando nós estivermos com esse alinhamento já bem aviado, isto é, quando nós estivermos fazendo aquilo que estamos sentindo e aquilo que estamos pensando e querendo, então estamos alinhados na nossa personalidade e concentrados naquilo que nós estamos fazendo. Então, neste ponto, a gente começa a preparar o próprio matrimônio, que é a unificação desta personalidade integrada e alinhada com o eu superior, com a alma, que é o outro núcleo de consciência que existe no nosso mental superior. E quando a personalidade integrada, equilibrada, alinhada, é absorvida por este núcleo de consciência grupal ou de consciência espiritual, que somos nós mesmos no nosso mental superior, quando esta personalidade é absorvida e passa a ser a expressão deste núcleo superior, então nós dizemos que nós nos casamos finalmente. Houve o matrimônio em nós. Antigamente se chamava isso de matrimônio místico, mas é então a absorção, a união de todas as nossas energias pessoais ou separadas, não é? Como possam ser as nossas energias físicas, emocionais e mentais, com as nossas energias superiores. Esta união chama-se então matrimônio. Todos nós estamos destinados a nos casar, neste sentido. Nenhuma alma passa pela experiência no reino humano e neste planeta sem tentar este matrimônio. Disse que é a alma que faz este matrimônio porque é a alma, é o eu superior, que está nos puxando, que está nos chamando para fazer este matrimônio. E no princípio, quando a gente ainda não entendeu isso, então a gente passa pelas diferentes experiências de união com outras pessoas, ou com coisas externas. Então, quando nós temos a necessidade de nos unir com uma outra pessoa, quando nós temos a necessidade de nos unir com uma coisa qualquer, quando nós temos a necessidade de nos unir com alguma ideia, com alguma ideologia, com algum idealismo, tudo isso significa que as nossas energias superiores já estão nos puxando, já estão nos chamando para esse matrimônio espiritual, para essa nossa união com as energias superiores. E nós, naturalmente, no princípio dessa experiência, não percebemos que o chamado e que a tendência, que a ordem, é esse matrimônio místico,
que para o que nós temos realmente vocação é para essas núpcias internas entre os nossos níveis pessoais e os nossos níveis transpessoais, os nossos níveis universais. Esse é que é o matrimônio que nós todos estamos destinados a fazer. Depois que acontece este matrimônio, depois que nós conscientemente nos casamos com as nossas energias superiores e nos tornamos um só corpo, não é? Porque aí o corpo físico, o corpo emocional, o corpo mental e o corpo da alma, que também tem um corpo, esses corpos todos são absorvidos uns nos outros e passam a ser um corpo. Passam a ser um corpo só, passam a ser um ser integrado. Todo este trabalho que nós vamos fazer é no sentido de nos preparar e de nos indicar, nos sugerir caminhos para nos casarmos desta forma. E para nós casarmos, para nós fazermos estas núpcias, para as quais nós todos estamos destinados, como reino humano, todos os seres humanos foram criados, têm uma constituição tal que os leve para essas núpcias, para este tipo de casamento. Então todos nós vamos nos casar um dia, neste sentido. Para fazer isso, existem vários processos. Nós podemos fazer isto sozinhos, conosco mesmos. Nós podemos fazer isso, podemos fazer este casamento de todos estes corpos, podemos fazer a união da nossa personalidade com o nosso eu superior, individualmente. Nós podemos fazer isto em colaboração com outro indivíduo, com outro ser. E estes que fazem isto em colaboração passam por esta experiência de ter um companheiro de vida, de ter alguém que faça este mesmo trabalho junto com ele. Então, dois fazem este mesmo trabalho juntos e colaboram um com o outro. E também nós podemos fazer isto grupalmente. Então, existe a forma individual de nós nos casarmos, existe a forma em colaboração com uma outra criatura, existe a forma grupal de fazer este mesmo trabalho. E nós então vamos tentar nos esclarecer sobre essas três diferentes formas, para que a gente reconheça qual é o nosso caminho neste momento e faça este caminho tendo uma perspectiva, tendo uma ideia de onde vamos chegar. Porque alguns de nós que estão no caminho de fazerem isto sozinhos num determinado momento, chegam a uma certa altura e se iludem. Podem pensar que por a gente estar fazendo isto sozinho que a gente deve se isolar. Isto é uma ilusão. Se a gente, neste momento, tem o caminho de fazer isto junto com o outro, neste caminho a gente pode também cair em ilusões. Como, por exemplo, pensar que o outro tem que ser igual a nós e que o outro tem que corresponder àquilo que nós esperamos. Tudo isso são ilusões de quem está fazendo isso a dois. E uma outra ilusão de que, na qual podem cair as pessoas que fazem isto a dois, uma outra ilusão é pensarem que eles vão poder se unificar os dois, que eles vão poder ser uma coisa só, que eles vão poder, eles dois, não serem mais separados enquanto personalidades. Isto é outra ilusão, porque a personalidade por si própria ela é separatista. Então não existe possibilidade de união perfeita em nível de personalidade,
Porque as forças da personalidade são forças separatistas. A personalidade em si é um núcleo separado de consciência. Então estas pessoas que têm como caminho fazerem esse trabalho juntos, em colaboração, teriam que dissolver esta ilusão, esses tipos de ilusão, e teriam que ver neste caminho, a dois, uma oportunidade de um ajudar o outro a fazer a própria união, a fazer o próprio casamento. Então, quando nós fazemos este caminho a dois, nós temos a ilusão de que nos casamos com alguém, não é? Isto é uma ilusão deste tipo de caminho. Quando a gente faz este caminho a dois, nós não estamos casando com ninguém. Aquele está sendo o colaborador para nós nos casarmos. E eu estou sendo o colaborador dele para ele se casar. Isto se chama fazer o processo a dois. E o verdadeiro casamento é isso que a gente faz dentro de si. É por isso que a maioria dos casamentos não dá certo. E é por isso que a maioria dos casamentos, ainda nestas eras velhas e nesta era que está terminando, são campos de conflito, são campos de árduo trabalho, são campos de ajustamento, quando não é isso. O casamento não é isso. O casamento é um fato interno de cada um de nós, que a gente pode, eventualmente, fazer em colaboração com o outro. Mas não são aqueles dois que estão se casando, ou que estão casados. Eles estão ajudando o outro a se casar. E aí o casamento é uma coisa paradisíaca. Assim como é paradisíaco vocês fazerem isto sozinhos, sem terem a ilusão de que estão se isolando de tudo e de todos. Precisa ver claro nesses dois pontos. E no trabalho grupal, para se chegar a este mesmo resultado, no trabalho grupal, a gente se expõe também a algumas ilusões. Como, por exemplo, a ilusão de achar que o grupo é o grupo físico. Isto é uma grande ilusão, não é? Porque se vocês encontram um grupo e começam a fazer esse trabalho matrimonial através do grupo, todos fazendo esse trabalho em si, portanto se ajudando, e todos procurando exteriorizar em grupo o trabalho do eu superior, isto é um matrimônio grupal, se todos estão nesta ideia. Uma ilusão que se corre é que o grupo é aquele grupo físico que está ali, quando não é. O grupo físico que está ali é apenas uma parte das almas que estão fazendo este mesmo trabalho e que estão encarnadas ali naquele momento e naquelas circunstâncias. Mas o grupo é muito maior, porque se é um grupo interno, é um grupo infinito. São todas as almas que estão naquele ponto fazendo aquele mesmo trabalho com as respectivas personalidades. Então, assim como nós, fazendo este casamento sozinhos, individualmente, nós corremos riscos de nos iludir, não é? De que somos pessoas solitárias, de que somos pessoas individualistas, não é? Separadas. E assim como nós incorremos em riscos também, fazendo este caminho a dois, como esta grande ilusão de pensar que eu estou me casando com o outro, né? Isto é um mal entendido inicial que depois estraga todos os casamentos. Assim também, em grupo, nós corremos esse risco de nos iludir que o grupo é aquele que nós estamos vendo em volta de nós. E aí, se nós não consideramos aquilo um grupo de almas, nós acabamos nos separando de outros grupos, nós acabamos ficando sectários. Vamos dar um exemplo. Neste momento aqui, cada um de nós está fazendo este trabalho individualmente, que nós estamos todos aqui na mesma ideia de fazer um determinado trabalho. Então, aceitamos isso, decidimos por fazer isto e estamos aqui fazendo isso. Estamos unindo as nossas forças praticamente com a mesma finalidade. E como esta finalidade é nós nos casarmos, esta finalidade
é nós unirmos estes corpos da personalidade e depois nos deixarmos absorver pelo eu superior, nós estamos praticamente fazendo um trabalho grupal, fazendo um trabalho de matrimônio grupal aqui neste momento. E se nós não nos considerarmos neste momento almas, se nós não mantermos este trabalho em um nível elevado, se nós não mantermos este trabalho em um nível espiritual, nós corremos o risco de achar que aqui nós somos um grupo e que lá fora tem outro grupo que faz coisa diferente. Nós corremos o risco de pensar que aqueles grupos que estão se concentrando e fazendo o mesmo alinhamento através de outros sistemas, como possam ser os sistemas científicos, os sistemas artísticos, não é? Os sistemas educacionais, os sistemas econômicos, todos esses que estão fazendo o mesmo trabalho de alinhamento através daqueles caminhos, nós então pensamos que eles são outros grupos, que eles são antagônicos aos nossos. Então nós nos tornamos sectários. Ao passo que, se nós nos mantermos em um nível elevado, isto é, se nós, neste momento, nos consideramos eu superiores, se nós nos consideramos seres divinos, espirituais, encarnados, não é? E não só pessoas que têm nome, que têm idade, que têm sexo físico, que se vestem assim ou assim, que têm carro, que moram aqui, que moram ali, se nós começarmos a ficar neste nível, e se nós começarmos a tratar do problema da união nesse nível de coisas, nós acabamos nos confundindo, nós acabamos nos anuviando e acabamos pensando que o grupo é este. Acabamos pensando que este aqui é o grupo. Este aqui também é o grupo. Mas podem ter milhões de almas aqui fazendo este mesmo trabalho neste momento, ou onde quer que elas estejam. Mas no nível de almas nós estamos todos unidos. De forma que é muito importante, no trabalho individual, a gente não cair na ilusão de que a gente é só. Embora fisicamente, emocionalmente e mentalmente a gente faça isso individualmente, isso não quer dizer que a gente é só, nem que a gente é sozinho. E também, nós, se fazemos isso com o outro, não vamos incorrer na ilusão de quase todos de que se está casando com alguém. E no trabalho grupal, nós não vamos cair na ilusão de que o grupo é este. O grupo é também este, mas não é só isso. Para efeito do nosso casamento, para efeito desta união da nossa personalidade com a nossa alma, para efeito de nós nos casarmos, que é este a nossa tarefa nesta altura da nossa vida, nesta altura da nossa evolução. Para efeito de nós nos casarmos, de nós fazermos essas núpcias, nós dizemos que neste momento as energias ou a vida está fazendo em nós a experiência da mente, a experiência do desenvolvimento mental. Vamos tentar sair daquela ideia humana de que somos nós que vivemos fazendo experiências. Vamos sair disso. Vamos entrar numa visão espiritual desta coisa. Vamos perceber que é a vida, que são as energias que estão fazendo experiências através de nós. E que tudo aquilo que nós pensamos ilusoriamente como seres humanos, tudo aquilo que nós pensamos, que fazemos e que experimentamos, na realidade são as energias que estão fazendo experiências através de nós, através dos fatos da nossa vida, através daquilo que nós sentimos, daquilo que nós pensamos. Então nós somos pessoas vividas por uma energia e não somos pessoas que vivemos, que são duas coisas um pouco diferentes. Quando a gente ainda está dentro daquela mentalidade humana normal, a gente acha que é a gente que vive, não é? A gente acha que é a gente que experimenta.
Nós achamos que a gente é que sente. Eu digo, eu penso assim. Não é assim que a gente diz quando está no estágio humano? Eu sinto assim. Eu faço assim. Todas essas ilusões humanas de que a gente é que faz, a gente é que sente, a gente é que pensa, a gente é que vive. Isto demonstra que o indivíduo está no estágio humano. E essas núpcias, este casamento, é exatamente sair desse estágio humano para passar para um estágio super-humano, para passar para uma dimensão espiritual, para passar para uma raça futura espiritualizada. Então nós vamos continuar com o mesmo corpo físico até o final do ciclo do planeta. Vamos continuar ter um corpo emocional, como temos. Vamos continuar a ter um corpo mental. Vamos continuar a ter um eu superior. A nossa estrutura interna é a mesma. Só que vai haver uma revolução nessa estrutura. Está começando a se preparar esta grande transformação. Esta estrutura, em vez dela se iludir de que ela é que está vivendo, o que dá uma vida bastante egoísta, né? Dá uma vida bastante limitada. Eu é que vivo. Isto é uma limitação muito grande, isto é fora da realidade, inclusive. Para uma conscientização de que eu sou vivido. Tem algo que vive em mim. No passado, Paulo de Tarso dizia, não sou eu que vivo, é Cristo que vive em mim. Já fazem 2000 anos que isto já está descendo, que isto já está pairando. E agora, finalmente, parece que ancorou na nossa consciência. Isto ancorou e nós hoje já sabemos que não somos mais nós que vivemos, o que dá este mundo, que não é um paraíso. Mas que é a vida, que é a energia, que é o amor, que é isso tudo que vive em mim, que vive através de mim. Isto é fundamental para nós nos casarmos, para nós fazermos essas núpcias internas, para nós fazermos esta união. Então nós temos que passar daquele estágio humano de dizer eu faço, eu sinto, eu penso, eu quero, eu vivo, para aquele outro estágio mais evoluído de dizer ele, o eu superior, ele age em mim, ele sente em mim, ele pensa em mim, ele vive em mim. Psicologicamente, é a mesma coisa que fazia Paulo de Tarso. Misticamente, de dizer, não sou eu que vivo, é o Cristo que vive em mim. Isto é uma forma mística de dizer o que nós dissemos agora em forma psicológica. Então, se nós conseguirmos nos deslocar desse ponto humano, desse ponto ultrapassado, desse velho ponto de achar que nós é que vivemos, coisa que não é realidade, porque são as energias que vivem em nós, são as energias que fluem através de nós e são as energias que se manifestam através de nós. Mas para isso, precisa que a gente desista de querer viver, que a gente desista de querer fazer, que a gente desista de querer pensar como ser separado, que a gente desista desta ilusão de querer manifestar alguma coisa, de querer impor como personalidade. E que a gente, ao mesmo tempo, aspire a que tudo isso passe a acontecer através da gente. Mas só pode acontecer depois que a gente desistiu de fazer por conta própria. E a gente, então, teria conseguido conscientizar de que existe um desenho para a nossa vida. A gente iria conscientizar que existe um plano para este planeta. Nós iríamos conscientizar
que numa mente superior à nossa, que é a mente universal da qual nós saímos, e para lá vamos voltar, muito mais experientes, nós iríamos conscientizando que é isso o que deve viver em nós, e que nós somos instrumentos disso, que nós somos os canais através do qual isto deve passar, para que o mundo seja algo belo, para que o planeta seja um planeta evoluído. Enfim, em termos bem mais conhecidos, para que a Terra seja um paraíso, para que haja uma nova Terra. E para haver uma nova Terra, conforme está destinado, conforme está escrito, conforme está acontecendo, para haver esta nova Terra, é preciso que os seres humanos mais conscientes permitam que a descida desta nova Terra aconteça. Permitam que esta nova consciência não fique só numa ideia mental, ou não fique só impressa nos livros. Está faltando que a nossa personalidade, está faltando que os nossos níveis conscientes, está faltando que a nossa mente humana, que o nosso sentimento humano e que a nossa ação física percebam que agora chegou o momento deles se entregarem, deles se oferecerem, deles se abrirem para que estas coisas possam acontecer, que são as coisas desta época, que são as coisas deste período. Que coisas devem acontecer neste período? Não importa, isto é uma curiosidade humana. O que eu devo permitir que se faça neste período é eu me abrir e deixar que estas coisas novas vivam em mim, que estas coisas novas sejam em mim. Enfim, que eu renuncie a viver pessoalmente e que eu ofereça, que eu me ofereça como veículo físico, como veículo emocional e como mente para ser um canal para que esta nova Terra se construa. Neste exato momento, todos aqueles que fizerem esta transformação, que fizerem esta conversão, que passarem por esta conversão, isto é, de deixarem de ser aquilo que são, aquilo que vinham sendo, para se abrirem aquilo que eles são realmente, num nível superior, quando o indivíduo decide a deixar, a permitir que isto aconteça, as energias fazem nele a experiência com muito mais liberdade, fazem a experiência com muito mais totalidade. Em vez de fazerem a experiência durante milhões e milhões de anos na humanidade toda inconsciente, não é? Que vai fazendo isto inconscientemente, na ilusão de que ela que está fazendo tudo e que ela que está vivendo. Se eu me converto, isto não leva mais milhões de anos para acontecer, mas isto acontece mais rapidamente, porque eu me abri, eu cedi o campo, eu abri as portas para que isso se fizesse. E vocês vão passar pela experiência de ver que naquele tanto que vocês se abriram para deixar que estas energias superiores, ou esse Cristo cósmico, ou este amor universal, haja em vocês, se vocês se abrirem para isso, se vocês se oferecerem para isso, e se vocês não ficarem presos a nenhuma forma, a nenhum conceito, se vocês não ficarem presos a nenhum esquema,
a nenhuma forma de pensar, nem de sentir e nem de fazer, na qual vocês estão acorrentados, na qual vocês estão presos. Se vocês começarem a por dentro se soltarem, de por dentro, porque fora nem sempre é possível, porque no mundo físico as coisas acontecem por último, é o último nível onde as coisas acontecem. Então, se vocês soltarem todas essas coisas que vocês pensam que são internamente, vocês vão notar que isso é possível fazer porque a estrutura física continua, não é prejudicada com isso assim no início. Ela vai mudando gradativamente depois disso. Mas isso se dá através de um processo muito harmonioso, se vocês fazem as coisas lá dentro e não começam a fazer aqui fora. Porque aqui fora tudo é muito frágil. Vocês podem aqui fora destruírem esta casa e depois ficarem sem casa, não terem onde morar. Não é isso. É lá dentro você dizer, minha casa não é esta, a minha casa é aqui dentro. E vocês continuam morando aqui. Que importância tem isso? Nenhuma. Mas esta casa não é minha. Eu não moro aqui dentro. Para mim tanto faz estar aqui dentro, como estar numa barraca lá fora, ou como estar embaixo de uma ponte, para mim tanto faz, porque a minha casa é aqui dentro de mim. Esta é a mudança. Porque aí, a partir daí, você vai parar na casa física que lhe corresponde naquele momento. Você vai parar na casa adequada para aquele pedaço de vida que você tem que passar. E não vai ficar numa casa porque você construiu aquela casa como você quis e trabalhou a vida toda para ter aquela casa. Não tem nada a ver com a realidade isso. Você construiu e fez a casa no momento em que aquilo era o teu gosto e que aquilo era a tua necessidade. Depois a tua necessidade muda, você ficou apegado àquela casa. E aí você fica segurando, você fica bloqueando aquilo que seria a tua forma externa de vida. Lá dentro está mudando, mas aqui fora não muda, porque ficou cristalizado. Aqui fora ficou com o peso da matéria física predominando. Então, nós não estamos falando aqui de começar as reformas de fora para dentro, que seria inútil. Todas as reformas que acontecem de fora para dentro são muito relativas. Esta conversão é lá dentro que a gente faz. É lá dentro que a gente diz, não sou eu que penso, não sou eu que sinto, não sou eu que faço, não sou eu que vivo. Mas é Ele, são as energias superiores que fazem isso em mim e eu devo me abrir cada vez mais para isso. E feito esse trabalho na consciência, que é a base de tudo, é a base do trabalho moderno. É a base da educação moderna. Feito isso, dentro, soltar tudo. Desatar tudo, com coragem. Que é para a nova terra poder ser instalada. Que é para que a gente possa ser efetivamente, aqui no nível externo, aquilo que a gente é lá nos níveis divinos. Nós somos livres filhos de Deus na nossa essência. Nós somos centelhas cósmicas ou filhos de Deus, como quiserem chamar. E nós não somos fulano ou beltrano, nascido em tal lugar, proprietário disto e daquilo, e filho de fulano e de beltrano, e sem família, ou com família, ou de família boa. Isto é que a gente precisa. A gente pensa que é esposa, e o outro pensa que é marido, e o outro pensa que é filho, e o outro pensa que é pai, não é? E com isso, a gente vai criando uma série de clichês, a gente vai criando uma série de rótulos, e quando vê, a gente se transformou numa garrafa fechada, bem rotulada, mas está fechada, e a gente nem sabe o que tem lá dentro daquela garrafa.
uma garrafa arrolhada, onde colocaram um rótulo, onde está escrito alguma coisa e não é nada daquilo que eu sou. Porque a essência daquela garrafa, aquilo que está arrolhado, que está fechado ali dentro, ao mesmo tempo está solto no cosmos. E eu não sei, e eu não tenho consciência disso. Então, quando a gente se abre, e quando isto começa a acontecer internamente, as energias se encontram livres, encontram os canais abertos para elas agirem, e todas aquelas nossas possibilidades, todo aquele nosso potencial, vai ser usado ao máximo e vai ser aproveitado ao máximo. E nós vamos ficar surpresos de ver que muitas coisas que a gente conscientemente não seria capaz de fazer, no entanto, vê que é feito. Vê que é feito. Vê que acontece. Vocês dirão, mas eu não sou capaz de renunciar a tudo que eu sou, a tudo que eu tenho internamente. Como é que você sabe que não é capaz? Você nunca experimentou? Quando isto é colocado e quando nós nos dispomos, vem uma tal força, vem hoje em dia, vem uma tal ajuda interna, vem um suporte tal que aquilo desencadeia e depois a gente não pode segurar mais esse processo. Depois vocês não conseguem mais parar com isso. Com aquilo que vocês achavam que não era possível, vocês vão ver depois que se transforma num acontecimento incontrolável, que vocês não podem mais parar. Então é realmente a coisa de hoje a gente se abrir para isso. E depois vocês ficarão assistindo como um espectador, porque tendo renunciado a ser por si próprio e deixar que a coisa seja, vocês vão acabar como um espectador. E vocês vão ver que os dias se sucedem, os anos se sucedem sem que vocês percebam, sem que vocês tenham a mínima impressão de que o tempo está passando. Vocês ficam fora do tempo, o que é a maior libertação. Vocês ficam fora do tempo e ficam integrados naquilo que é, naquele presente que é, naquele presente que é a única coisa que existe, o momento presente. E vocês vão ver toda a potencialidade do universo se manifestar através destes veículos, da sua mente, do seu emocional, do seu físico, daquilo que você pensava que era a sua vida, dos outros seres que você pensava que eram seus amigos, ou seus amores, ou seus parentes, que não é nada disso. São você mesmo. Você mesmo, numa outra forma, exteriorizada ali adiante, mas tudo na mesma consciência. Então, para fazer este trabalho do nosso casamento, não é necessário fazer muitas coisas, não. É o contrário. É necessário ir deixando de fazer e começando a querer ser aquilo que se é, naquele nível desconhecido. Não aquilo que ensinaram vocês a ser, não. E nem aquilo que vocês quiseram ser até agora. Tudo que vocês quiseram ser até agora, dentro vocês deviam soltar, cortar, dizer não. Não quero mais nada disso. Agora eu quero ser aquilo que eu sou. E aquilo que eu sou, eu ainda não sei o que é, porque eu ainda não conheço, ainda não veio. Então pararem de dizer, eu quero ser médico. Pararem de dizer, eu quero ser casado. Pararem de dizer, eu quero ficar solteiro. Para de dizer,
Quem dera se eu ficasse viúvo. Para com tudo isso. Para com tudo isso. Para com tudo isso. Porque isso tudo não somos nós, isso tudo não é a coisa. Tem que ficar nestas coisas como se não estivesse. Existe uma frase daquele grande instrutor, Jesus, que dizia: estar no mundo sem ser do mundo. Não tem esta frase? Esta velha frase. Então, eu estou nessas coisas todas, mas eu não sou isso. E eu não sou disso também. Porque aí vai surgir aquilo que eu sou. Vai surgir aquilo que o outro é. Vai surgir aquilo que o planeta Terra é, na ideia cósmica. Porque o planeta Terra, na ideia cósmica, não é esse jogo de forças contrárias que ele foi até agora. E a humanidade não é esta massa de sólidos, líquidos e gases inconsciente. A humanidade é substância mental também. É matéria espiritual. A humanidade é a energia divina. E a Terra, o planeta, também é tudo isso. E a base de tudo é eu, dentro de mim, soltar aquela minha ideia do que eu sou, porque não é nada disso. E de ter calma para esperar e ver o que realmente é. Deixar que isso aconteça. Essa atitude de deixar as coisas acontecerem, as coisas fluírem, não pode levar a uma certa inércia, um certo acomodamento? Ela está perguntando se a gente entrar nesta consciência de deixar que as coisas fluem, que as coisas sejam, se a gente não pode se tornar um acomodado. Pode. Se não captou bem o espírito da coisa, pode. Mas quando você decide se abrir e decide deixar que as coisas aconteçam, você se prepare, porque as coisas vão acontecer com uma muito mais rapidez, com muito mais intensidade, e nada na sua vida vai ficar mais pedra sobre pedra. Você conhece aquela frase? Não vai ficar pedra sobre pedra. É neste momento. Na sua vida não dá tempo nem de você pensar mais em descanso, em lazer. Lazer é uma palavra que sai do seu vocabulário, sai da sua consciência. Não existe mais isso. Não dá tempo. Se você está na consciência certa e começou a fazer isso no momento exato, precisa experimentar. Não fica nada acomodado. Não fica pedra sobre pedra. Isso sim. Tudo é desmanchado e feito de novo. Agora, se o indivíduo ficou nesta atitude de abertura e caiu nesse estado que você descreveu de inércia, é porque houve um engano. Houve uma má compreensão da parte dele. Talvez a chave esteja no seguinte, uma das chaves. Se você decide a se abrir no teu próprio benefício, talvez você vá acabar numa situação dessas. Mas se você decide a se abrir porque você compreendeu que deve se abrir, sem nenhum motivo outro, sem criar nenhuma expectativa, então isso não vai acontecer.
Porque você pode se abrir por interesse, não pode? Você diz, eu vou me abrir porque eu não estou contente com isto, com aquilo. Então, isto é uma abertura só em nível humano e que não teve o consentimento interno. Porque o consentimento interno é desinteressado. Não é interessado em nada. Então, se você se abrir porque você tinha que se abrir por mais nada, aí não acontece isso, não. É isso. É fazer as coisas porque as coisas são para ser feitas. Então, eu dentro de mim vou renunciar a este paletó, não porque eu queira ficar livre deste paletó, porque este paletó me dá trabalho, porque às vezes eu tenho que pregar um botão nesse paletó, porque eu tenho que passar este paletó. Não é por isso que eu quero ficar livre deste paletó. E eu não quero ficar livre deste paletó também. Eu apenas não sou este paletó e ponto, nada mais. E se ele continuar aqui, tudo bem, mas eu não sou, eu não estou aí. Aí não tem perigo da coisa tomar aquele rumo. Uma das primeiras leis que foram dadas aos homens para eles conhecerem, uma das primeiras leis cósmicas foi esta: trabalhe sem esperar pelo fruto da tua ação. Trabalhe desinteressadamente. Então, tudo está dentro da lei, né? Uma lei é única. Se abra desinteressadamente. Busque desinteressadamente. Pode, não pode? Claro que pode. Se abra sem esperar que aconteça alguma coisa. Se abra sem interesse de viver uma boa vida. Se abra sem interesse de nada, sem interesse algum. Se abra por se abrir e esqueça todo o resto. Aí não acontece isso. Esse assunto de fazer a busca da união sozinho, com outro ou em grupo, isto é um assunto que não é para ser resolvido em nível de personalidade. Não é a vontade humana que sabe isso. Porque é o eu superior que vive através das encarnações e é o eu superior que sabe o que deve acontecer numa determinada encarnação para a vida dele, presente e futura. Então, esse fato da busca de um outro para fazer este processo, ou da busca de um grupo, ou da busca de ficar sozinho, isto não deve ser feito pela personalidade. Uma personalidade já equilibrada, ela não tem preferência por nenhuma destas três formas de busca, porque ela sabe que as três vão dar no mesmo ponto, vão parar na mesma meta. Ela sabe que as três vão chegar na mesma meta. Então, para ela, tanto faz. E ela, então, coloca as energias superiores esta decisão. Então, as circunstâncias se apresentam bem claras. E existe uma forma de ser claro para as energias superiores e que nós humanamente não entendemos, que é uma forma de omitir aquilo que é supérfluo. Então você pergunta: devo ficar só? Devo me casar? Devo fazer isso grupalmente? Aparentemente não vem uma resposta, mas nem aparece casamento e nem aparece grupo. Então quer dizer que é só. Não tem resposta, né? É tão óbvio. E não é só aparecer, porque aparecer aparece.
aparece porque nas vidas passadas nós fizemos tantas ligações kármicas que facilmente aparece de tudo na nossa vida. A todo momento. Se você tiver que ser solteira, vão aparecer inúmeras oportunidades de casamento. Nenhuma delas é verdadeira, porque foram ligações passadas que estão repassando, que estão de novo atravessando o seu caminho. Então a personalidade é muito, muito cega nesse assunto. E às vezes tudo aquilo que está aparecendo para você como oportunidade não é nada daquilo. Aquilo que é a sua coisa pode chegar num determinado momento cíclico, quando chegar um momento. E é preciso serenidade para não querer fazer por conta própria, quando se está nesse processo, bem entendido, não antes. Então você pergunta: devo ficar solteira? Devo me casar? Isso não é pergunta, isso não é coisa para você resolver em nível de personalidade. Em nível de personalidade, você parte da sua realidade atual. Você parte de como a sua realidade se apresenta. É ali que você está. Solteira ou casada, ali que você está. Você está numa determinada realidade. E dentro desta realidade você se sinta inteira. Você se sinta totalmente ali, assuma esta realidade. Assuma, diz, esta é a minha realidade atual. E a partir daqui, as energias vão fazer o que tiver que ser feito. A partir daí começa a vir uma clareza. Mas esta atitude inicial é imprescindível. Se você não assume a sua realidade atual, se você não entrega a sua realidade atual, a sua realidade superior, esse processo não se dá tranquilamente, não se dá verdadeiramente dentro daquilo que é a tua necessidade. Esta atitude inicial é imprescindível. E esta atitude de aceitação básica, de invocação da vontade superior, isto é uma coisa muito dinâmica, isto não é passividade como se pensa. É a partir daí que as coisas começam realmente a acontecer dentro da nossa necessidade. Antes da gente fazer isto, a gente estava vivendo como personalidade, não estava vivendo como alma ainda.